Rapaz, não é por nada não, hein, mano, mas 2h35 da madrugada, eu tô escutando um barulho de carro, velho, tá ligado? Um carro, velho, mano, mas que tá mexendo meu carro ali, rapaz? Não tô vendo nada aqui, velho, onde é que eu vou aqui? Aqui, rapaz, aqui, achei a saída, rapaziada, meu Deus do céu, mano, ó, minha carretinha de som aí, pai, esqueça tudo, fião, ó. Tá o Golfão do pai, a 9 do pai, né, mano, pra quem tá sabendo aí, né, no último vídeo aí, montamos esse Golf aqui, encontramos esse Golf abandonado, montamos esse carro aí, né, mano, ó. Mas que nem importa não, rapaziada, mano, tô escutando um barulho de carro, velho, aqui, já liguei a câmera aqui pra vocês, quem tá chegando no meu barraco aqui, mano, ó. E mano, esse portão aberto aqui, filho, qual foi? Mano, encontrei esse portão aberto aqui, velho, tá tirando, né, vamos sair aqui, rapaziada, rapaz, um portão aberto nada aqui, velho. Ô, bagunça, rapaziada. Oxi! Cadê meu Chevette, rapaziada? Mano, cadê meu Chevette, rapaziada? Mano, meu Chevette é pra estar aqui, rapaziada. Cadê o Chevette? Oxi! Cadê o Chevette, mano? Não é possível, rapaziada. Roubaram meu Chevette, mano. Mano, tá escutando um barulho de carro, velho, tá ligado? E o único carro, velho, que tem aqui em casa aqui é o Chevette, tá ligado? Só que, mano, o que que tá pegando aqui, rapaziada? Cadê meu carro, mano? Ô, palhaçada isso aí, mano. Que palhaçada, velho. Cadê meu carro, rapaziada? Mano. Não é possível não, velho, rapaziada, roubaram meu Chevette, mano. Ô, de madrugada, rapaziada, roubaram meu Chevette, mano, não é possível não, velho. Não, rapaziada, vou pegar o Golfo ali, mano, vou sair no meio da rua aí, mano. Vamos ver se a gente conta alguma coisa aí, velho. Oxi, não é possível não, esse cara passou a mão no meu Chevette, cara. Vambora, rapaziada, vamos procurar o carro aí, velho. Mano, o carro sumiu na garagem, literalmente, mano. Mano, eu escutei um barulho de carro, velho. E eu falei, mano, é meu Chevette, ou tem alguém entrando aí, tá ligado? Mano, e roubaram meu carro, tá ligado? Como é que pode ser, rapaziada? Mano, que doideira, mano. O cara deve estar aqui por perto da cidade aqui, velho. Nossa senhora, mano. De madrugada os caras passaram a mão no meu carro, velho. Meu Deus do céu, rapaziada. Já rodei tudo que tinha que rodar na favela, rapaziada. E nada de encontrar o Chevette, mano. Já andei por tudo quanto é lugar. E, fi, não sei, mano. Os caras devem ter passado a mão no meu Chevette. Vou esperar amanhecer pra gente poder ir lá no delegacia fazer o boletim de ocorrência, rapaziada. Que passaram a mão no meu Chevette, tá ligado? De madrugada, roubaram meu carro, dormindo ali, tá ligado, mano? Ó, igual um velho, tá ligado? Roncando ali, mano. O bagulho, mano, meu carro sumiu, rapaziada. Literalmente, meu carro sumiu. Eu não sei como é que o cara abriu o portão, mano. Sempre fecha o portão. Rapaziada, eu não sei o que aconteceu, mano. Eu não sei. Meu Deus do céu, mano. Vou voltar a dormir ali, rapaziada. Mas sacanagem aí. Meu Deus do céu, velho. É, nós amanhece hoje como? Faltando um carro da nossa garagem. Exatamente, rapaziada. Só tem um Golf GTI. Vocês viram aí, né, mano? No começo do vídeo aí o que que deu, né, mano? Roubaram meu carro, tá ligado? Passaram a mão no meu carro de madrugada. Roubaram meu Chevetão. Tava parado bem aqui. Os caras levaram o meu carro, mano. E eu não sei onde aconteceu. Ninguém mandou mensagem, tá ligado? Eu não sei se é algum youtuber. Comenta aí, rapaziada. O que você acha que pode ser? Será que é algum youtuber? Será que é um bandido? Um assaltante? Será que é uma brincadeira de um colega? Eu não sei, rapaziada. Comentem o que aconteceu aí, velho. Mas, rapaziada, passaram a mão no meu carro, velho. Exatamente. Passaram a mão no Chevette. Agora, exatamente aqui, mano. Vou sair ele pra poder registrar um boletim de ocorrência. Inclusive, eu puxei as câmeras de segurança, né? E foi um cara que entrou aqui que eu nunca vi na minha vida, mano. Nem deu pra ver quem é direito, né, mano? Nem deu pra reconhecer quem é. Mas, tipo, mostrou um pouco, tá ligado? Então, eu vou levar as imagens da câmera lá pra delegacia. Vou instalar o boletim de ocorrência, tá ligado? Pra ver se a gente consegue achar o Chevetão. Inclusive, tá até aparecendo na tela pra vocês aí, né, mano? O Chevette, né? O cara entrando dentro de casa e roubando meu Chevette. Vocês viram aí, rapaziada, o que que deu aí, mano? É, mano, o cara entrou aqui dentro da minha casa aqui. Comenta aí se vocês já conhecem alguém assim. Mas estamos chegando aqui na delegacia. Registrar o boletim de ocorrência, mano. Pô, o Chevetão, né? Tá ligado a fazer o quê? Vai completar 3 anos que a gente tem um Chevetão. E, mano, é a história do canal, tá ligado? Faz parte da história do canal. Os caras passam a moça no carro do nada. Tem coisa errada aí, rapaziada. Tem coisa errada, mano. Vamos vir aqui na delegacia, né, mano? E fazer o boletim de ocorrência, velho. Uma hora depois. Pronto, rapaziada. Fiz o boletim de ocorrência aqui, né? E, mano. Como falamos ali, rapaziada, nunca nem vimos esse bandido aí, tá ligado, mano? E os caras passaram a mão no meu carro, velho. Eu não sei o que os caras vão fazer. Se vão fazer desmanche, se vão desmanchar o Chevette, tá ligado? Eu não sei o que vai acontecer aqui nos próximos dias, né, rapaziada? Mas, mano, tô desanimado, tá ligado? Passaram a mão no Chevetão. Chevetão tem história, né, mano? Apesar de ser um carro barato, né, mano? Que hoje em dia o Chevette tá muito valorizado mesmo. O carro tá sendo valorizado, mano. Mas é um carro até que barato, tá ligado? Mas tem aquele.
aquele amor pelo carro, né, mano? Pô, aquela história do carro, os caras ter roubado o carro. Vou dar uma última olhadinha na favela ali, né, mano? Pra ver se a gente encontra o carro, tá ligado? Só que onde sei, mano, vou passar aqui no restaurante aqui do Churras do Zé. E vamos ver se a gente consegue encontrar alguma coisa aqui, né, mano? Encontrar alguma coisa não. Vamos comer, né, mano? Pô, se eu isso aqui também, coitado, nem almoçou, cara. Meu Deus. Rapaziada, vem aqui no Bar Zé, né? No Bar Zé, não. Vamos aqui no Churras e já batemos aquela broca. Vamos subir a favela aqui agora pra ver se a gente consegue encontrar algum marca do carro, tá ligado? Alguma coisa do carro, mano. Vamos ver se a gente consegue encontrar alguma coisa na favela aqui, né, mano? E a partir desse momento que eu entrar na favela aqui, rapaziada, olhos bem abertos, mano. Se vocês verem alguma coisa, se vocês encontrarem alguma coisa, né? Alguma peça do Chevette, alguma marca do Chevette, ou até mesmo o Chevette, mano, comente nesse vídeo aí, beleza? Que eu vou estar fixando o nome de vocês. Se você encontrar, eu vou estar mandando um salve pra você. Então, rapaziada, vamos subir a favela aqui, né? Se vocês verem alguma coisa do Chevette, encontrar o Chevette aqui, coisa que eu não vejo, tá ligado? Talvez eu não posso ver, vocês com... Pode ver que vocês estão assistindo, né, rapaziada? Comenta aí muito, beleza? Se vocês, mano, ver alguma coisa aí, achar, eu vou estar fixando o comentário de vocês e mandando salve no próximo vídeo. Fechou, galera? Então, mano, já entrei na favela aqui, velho. Já tô na procura do Chevetão. E nada, tá ligado? E nada do Chevetão, mano. Mas vamos ver de boa aqui, né? Porque, mano, aqui é normalmente tá um ponto, né, que a galera vem aqui e, tipo, deixa o carro pra desmanchar, tá ligado? Tem uns caras que pegam os carros, desmancha e vende as peças, tá ligado? Ele não quer nem o carro, ele quer as peças do carro, né, mano? Então, é isso que é foda, rapaziada. Vamos tá procurando aqui o carro aqui, velho. Vamos procurar o carro, rapaziada. Vamos procurar o carro aqui pela favela aqui, velho. Tô muito preocupado, rapaziada. O Chevetão, mano, eles poderiam roubar o Golf. Tinha um Golf, mas foi logo no Chevette. Chevette também é um carro fácil também de os caras passar a mão também, né, rapaziada. Isso que é foda, né, rapaziada. Isso que é foda, mano. Aí dá zica nisso aí, né, mano. Mas, fi, até agora eu não achei nada do Chevette, tá ligado. Aparentemente não tá por aqui na favela. É, rapaziada, o que resta agora é voltar pro barraco, tá ligado? Lá pro nosso barraco. E ficar esperando aí alguma notícia da polícia, né? A polícia encontrar. Eu não sei, rapaziada, mas quero ver geral aí procurando sobre o Chevette, tá ligado? Vamos procurar o Chevetão aí, rapaziada. Se vocês encontrarem alguma coisa sobre o Chevette, já avisa nós aí também, né, mano? Mas aí, vamos voltar aqui pra nossa casa aqui, ó. Mano, tristão da vida, né, mano? Foda os policiais ali, mano. É foda, tá ligado? Eles nem vão se mexer, tá ligado? Eles só vão anotar no papel lá que tem um carro roubado, tá ligado? Mas é assim, rapaziada, mano, vamos ficar aqui tranquilão aqui, ó. Já vou botar o quê? Vou botar meu paredão ali, tá ligado? Meu paredão ali pra truvar também aqui, ó. Ó, meu paredão, paredão de baiana aí, tá ligado? Pra truvar aí também aí, né? Esqueci isso aí, velho. Mas é foda, rapaziada. Os caras passam mano meu carro de noite aqui. Eu quero ver que geral comentando aí, né? Quem vocês acham que é? Mano, o que aconteceu, tá ligado? Se a gente já conseguiu o Chevette de volta, eu não sei. Talvez pode ser um youtuber, tá ligado? Comenta aí algum youtuber que vocês acham que é. Eu não sei, rapaziada. Vamos ficar aí na espera aguardando sobre isso aí, né, rapaziada? Mas eu tô chateadão. Eu não sei o que vai acontecer, tá ligado? Nos próximos dias. É isso aí, rapaziada. Rapaziada, eu tava aqui pensando. Você sabe, né, mano, que agora eu montei uma oficina, né? E essa oficina, eu saí, eu trabalhava em uma oficina, eu saí dessa oficina pra poder montar minha oficina, porque eu trabalhava com o Tião, exatamente com o Tião, rapaziada. E, mano, o que aconteceu com o Tião? A gente brigou, tá ligado? A gente brigou, eu briguei com o Tião, tá ligado? Peguei até o caminhão dele, montou a oficina pra mim, isso aí, mano, não só na porrada, tá ligado? Então, esse roubo aí, rapaziada, eu tava pensando aqui, será que pode ser o Tião, rapaziada? Eu não sei, será que pode ser o Tião? Eu tô bastante na dúvida, né, mano, que o Tião aí falou que ia me vingar também. Eu não sei se pode ter sido o Tião, mas apesar que o Tião não sabe nem onde eu moro, tá ligado? Mas nunca se sabe, né? Eu tava aqui pensando, mano, ele também é um cara aí com a porcentagem de... Que pode ter sido ele, mano, é uma porcentagem alta, tá ligado? Então eu vou ficar ligeiro nele, já vou até na delegacia passar essa informação pra delegacia, né, mano? Que aí nunca você sabe se pode ter sido o Tião, né, mano? Pra poder começar a investigar o Tião. Mas, rapaziada, mano, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, tá ligado? Bastante triste, porque o Chevetão foi embora, mas a gente vai recuperar ele, mano. A gente vai recuperar ele, mano. A gente vai atrás dessa pessoa aí que roubou o Chevetão e vai dar o troco nele, fechou, rapaziada? Então é isso aí, mano. Se você gostou da visão, deixa o likezão, inscreva no canal e ativa o sininho da notificação pra poder perder no vídeo. Cheguei na delegacia aqui pra poder falar sobre o Tião. E é isso aí, rapaziada, mano. Tamo junto, valeu, é nóis e foi!